Galera, hoje estamos aí com HB20 ano 2015, tá? A gente chegou relatando um barulho na parte dianteira. Cara, eu vou ser sincero, eu me bati aqui pra achar o que era o barulho. Pensa numa bieleta que tá firme. Aí o que eu fiz? Eu tirei a parte de cima lá da bieleta, agora já botei de volta só pra mostrar pro cliente. Tirei a parte de cima lá e mexi aqui, aí deu pra ver perfeitamente. Tu vê que tem vezes que tem carro que não mostra. Esse aqui tava com uma pressão na base estabilizadora, assim, que tava difícil de ver, mas é só as bieletinhas aqui, tá? Problema resolvido. Galera, antes de mais nada, faz o seguinte, dá um like lá, uma ajuda pra nós aí, ó. Eu tô vendo que tá dando bastante visualização aí. Seja membro ali do canal ali, inscreva-se, tá? Tá tendo bastante visualização aí e não tá... A galera aí tá deixando de lá dar uma curtida lá, certo? Agradeço.